Olá, sejam bem-vindos a mais um Alerj Debate. No programa de hoje, nós vamos falar sobre os transtornos do espectro autista, doença que atinge cerca de 2 milhões de brasileiros e aproximadamente 70 milhões de pessoas em todo o mundo. Antes da pandemia, números sobre o autismo no Brasil indicavam um aumento de 30% da presença de alunos autistas nas salas de aula do país. Dados norte-americanos apontam um crescimento gradual do número de crianças com o transtorno, cerca de 10% ao ano. Para falar sobre as características, formas de tratamento, diagnósticos e especificidades do autismo, eu recebo o neurologista infantil, Dr. Jair Luiz de Moraes, o deputado e presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência na Alerj, Marcelo Cabeleireiro, e a jornalista Mande um Jovem com Autismo, organizadora do seminário Rio Te Ama e membro da Comissão de Direitos Humanos da OAB, Andréia Bussatti Oliveira. Andréia, doutor Jair e deputado Marcelo, tudo bem? Sejam bem-vindos ao programa, um prazer estar falando com vocês. Prazer poder contribuir com essa troca, que eu acho sempre extremamente importante, só tem a acrescentar. Com certeza. Doutor, quero começar o nosso bate-papo com você. Você que comanda, né, um centro de educação e terapia especializada na Barra da Tijuca, traça para a gente, né, um diagnóstico do autismo no Brasil, né, de que de fato é o autismo. É uma doença que pode estar também atrelada a outras comorbidades, né, como epilepsia. Faz para a gente um diagnóstico, um panorama do autismo hoje no Brasil, por favor, doutor. Eu vou procurar ser bem sucinto por causa do tempo, porque é uma temática bem extensa, mas, na realidade, não é uma doença, e sim um transtorno, né, que cursa sob a forma de um neurodesenvolvimento atípico que acomete as crianças, né, e que caracterizado, então, por manifestações precoces em relação, caracterizadas por uma dificuldade na comunicação social e em comportamentos e interesses restritos, repetitivos. Basicamente, essa é a definição mais moderna pelo DSM-5 desde 2013. Diferente do manual estatístico anterior, que era o CID-10, apesar de que, burocraticamente, nós, quando vamos dar os laudos, temos que usar o CID-10, que era o anterior, chamava Transtorno Global do Desenvolvimento. Agora, Transtorno do Espectro Autista. E a palavra espectro é para caracterizar essa heterogeneidade dos sintomas, essa complexidade. E agora, pelo DSM-5, os transtornos são classificados como leve, moderado e severo. Andréia, você é mãe de um jovem com autismo, né? Queria que você falasse para a gente um pouquinho sobre a tua experiência. Com que idade seu filho tinha quando você percebeu que precisava procurar um auxílio médico? Fala um pouquinho da tua história para a gente. Então, o meu filho tem 22 anos. O nome dele é Gabriel. E, assim, ele teve o diagnóstico com 3 anos. Com 2 anos e meio, ele entrou numa escolinha. E aí a gente viu, né, que ele tinha um comportamento diferente, porque ele não sentava na rodinha, ele assim, não falava, ele com um aninho falava algumas palavras, e depois ele parou de falar. E aí, quando ele entrou na escola, a psicóloga me chamou e falou: olha, Andréia, leva o Gabriel no neurologista. Aí a gente levou, né, e ela não deu o diagnóstico, e com 3 anos ela deu o diagnóstico. Assim, hoje em dia, assim, os diagnósticos, até o doutor Jair, assim, que para mim é o melhor que tem no Rio de Janeiro, um médico com muita experiência, né, doutor Jair? Antigamente, o diagnóstico era mais difícil, porque, assim, o pediatra do meu filho mesmo falava que era um atraso, que ele ia... Não, mãe, ele vai falar, mas, assim, quanto mais rápido você, né, tem um diagnóstico e começa com as terapias... a chance dele se desenvolver, inclusive a fala, porque o autismo, assim, a maior, assim, que a gente vê, né, doutor Jair, é a maioria, como meu filho, o meu filho é autista severo, não é esses que passam na televisão, que falam, né, Messi é autista, meu filho é autista severo, ele fala muito pouco, então é muito importante o diagnóstico precoce, né, doutor Jair? Doutor, fala pra gente um pouquinho sobre o diagnóstico precoce. Com que idade, mais ou menos, já é possível você perceber
para o pai que está assistindo a gente, enfim, já pode ser percebido que o seu filho é um potencial, pode ter uma potencialidade a ter o autismo. Quando a Andréa fala isso em 3 anos, isso estava na literatura, mas já caiu por terra há muito tempo. Hoje em dia, nós fazemos diagnóstico precoce, bem precoce, desde bebês. Desde dessa fase, onde, por exemplo, em torno, bebês mesmo, em torno de 6 meses, por exemplo, você quer ver uma coisa muito interessante? É você valorizar o discurso da mãe. Né? Uhum. Eu sempre pontuo isso. É muito importante que nós tenhamos uma escuta, e não só a escuta, como o médico faz, mas uma escuta para o discurso da mãe. Ao amamentar, por exemplo, a mãe chega ao consultório dizendo que, doutor, quando eu amamento, eu sinto que o olhar dele é muito estranho. Tenho a sensação de que ele não olha para mim, que ele não interage comigo. A criança não imita, né? Elas não têm um sorriso social, não faz aquela triangulação com os pais na hora das brincadeiras. Um pouquinho mais velhas, até um pouco antes de um aninho de idade, algumas começam a balbuciar, entram de 1 ano até 2 anos balbuciando algumas palavrinhas e antes dos 2 anos param. É um outro detalhe importante que você tem que ficar muito atento. E não atende aos chamados, você chama pelo nome, a criança não atende aos chamados, ela não faz um compartilhamento da atenção. Quando estão... distúrbios do sono é uma queixa muito importante, né? Distúrbios do sono muito amplo, muitas pais trazem essa queixa. E algumas começam a ter uma fala ininteligível. Né? E, enfim, como existe uma variedade, como eu disse, uma heterogeneidade de sintomas, cada caso é um caso, né? Os mais leves verbalizam, os moderados às vezes sim, às vezes não, e os severos não. É importante a gente frisar que quanto mais cedo você tem esse diagnóstico, o sucesso, vamos dizer assim, com as terapias de tratamento são mais eficazes, né, doutor? Só para complementar, não resta dúvida, porque o sistema nervoso ele tem uma fase de amadurecimento, de mielinização. Né? O animal nasce, levanta, sai, vai comer, etc. A criança, para ficar de pé, demora pelo menos 1 ano, o ser humano. Né? Então, nessa fase, qualquer diagnóstico, fazendo-se um investimento terapêutico, né? Bem feito, você tem resultados muito interessantes. Mas só para finalizar, eu acho que o mais importante de tudo para se fazer o diagnóstico diferencial, além do avanço tecnológico, dando oportunidades às pessoas pesquisarem, serviços diferenciados, né? Muitas pessoas fazendo pesquisas, estudando, fazendo curso, eu acho que o fundamental é você ter uma escuta rigorosa, com um olhar preventivo e valorizar o que as mães trazem, que muitas vezes a coisa é colocada pela família, né? Principalmente, não, você está louca, enfim, isso aí não é isso, enfim. Isso a gente perde o time do diagnóstico. Chamar o nosso deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado, você preside aqui na casa, né, na LERJ, a Comissão de Pessoa com Deficiência. Quais têm sido as demandas que têm chegado à comissão? E também você é autor de um projeto que, se eu não me engano, já foi sancionado, né, já virou lei, que autoriza a construção de clínicas e escolas, né, com tratamento especializado, fisioterapia, professores, né, especializados nesse assunto. Fala um pouquinho para a gente da importância desse projeto, se de fato ele já está sancionado também, e o que mais engloba essa escola clínica, deputado. É um prazer poder estar falando desse tema, né, tão importante, ainda mais como presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência. Eu tenho andado no estado inteiro, né, conversando com as pessoas, conversando com as mães de autistas, de associações. O trabalho também que hoje está sendo recebido pela PAI no município de Barra Mansa, né, que vai dar
atendimento aos autistas, uma parceria com o município. Em Volta Redonda também eu encontrei um caso, vamos dizer assim, novo, né? Pelo menos para mim, né? Que eu conheci uma mãe e hoje ela tem um filho adulto que está lá com seus 50 anos e essa criança tinha autismo, né? Tem autismo desde essa época e ela encontrou muita dificuldade para fazer esse tratamento, né? Pelo fato de ter aí mais de 40 anos atrás e teve dificuldade para levar assistência, né? E hoje ela preside uma associação no município de Volta Redonda e tem ajudado muito, contribuído muito. O nosso projeto, a intenção do nosso projeto é expandir, divulgar a questão do autismo em todo o estado do Rio e pedir apoio aos governos federais, estaduais e aos municípios que estão lá na ponta para que a gente consiga dar assistência a essas pessoas que precisam. E muitas das vezes a pessoa não tem nem as condições financeiras de próprio se manter. Imagina com uma criança com um problema desse. Ou seja, não tem acompanhamento, não tem apoio do poder público. Então, a intenção nossa é criar essas crianças, chamar a atenção dos governos para que a gente possa estar melhorando a qualidade de vida dessas crianças, até mesmo desses adultos, né, que têm dificuldade no seu dia a dia. Então, é importante a gente acompanhar, dar atenção a todos para que a gente possa fazer as leis serem cumpridas no nosso estado e alguns municípios. Essa é a intenção nossa frente à Comissão da Pessoa com Deficiência. Perfeito, deputado. Agora, doutor Jair, a pandemia trouxe, enfim, consequências devastadoras para o mundo inteiro, né? Nesse tratamento do autismo, a gente sabe que é um tratamento presencial, a André também, quero que ela fale também um pouquinho sobre isso, a importância dos pais, né, tem que estar acompanhando ali os seus filhos o tempo todo, então, assim, é algo que engloba a família inteira, né, doutor? A pandemia atrapalhou um pouco os tratamentos. Quais são as alternativas para quem prefere ainda se resguardar em casa? Tem como fazer um acompanhamento à distância? Fala um pouquinho do tratamento do autismo na pandemia e depois, André, por favor, relata também a tua experiência nesse período, por favor. Eu só queria acrescentar, antes de responder, que no diagnóstico precoce de um transtorno do qual nós sequer sabemos a causa exata, os diagnósticos são clínicos, não existe nenhum exame complementar que seja fidedigno ao diagnóstico, até tem algumas alterações, mas não são fidedignas, portanto, ele se torna muito mais difícil em função até de outros diagnósticos diferenciais, tá? Bom, enfim, a pandemia, né, surreal, sem comentários, a pandemia, como você mesmo disse, ela veio assim devastando, as pessoas passaram a trabalhar em casa, as crianças saíram da escola, perderam todo o contato com os amiguinhos, os professores e as próprias crianças não estavam habituadas a essas aulas online, que eu acho assim o fim da picada, né? Eu às vezes assisto aqui com netos, etc., e é muito ruim. Agora, você imagina uma criança com um transtorno do espectro autista para ficar em frente a uma tela fazendo um trabalho online com uma fonoaudióloga, com uma psicóloga, uma terapeuta ocupacional, muito difícil. Muito difícil. Lá na clínica eu tenho trabalho com uma equipe multiprofissional de muito bom padrão. Elas tentaram, alguns mais leves, que interagem um pouco melhor, até dá para se fazer alguma coisa, mas os mais graves, eu não vejo sucesso nenhum nisso. A pandemia realmente veio atrapalhar. Além dos pais, né? Muitos pais que, enfim, começaram a trabalhar em casa, começaram a descobrir outras questões dos relacionamentos, etc. Foi um caos total. Tem sido, né? Mas acredito, tenho esperança de que a gente vai reverter esse processo. Andréia, eu também quero te ouvir sobre esse assunto, como é que você tem se virado aí durante a pandemia no tratamento do seu filho. Mas eu preciso fazer uma pausa na nossa conversa e na volta a gente vai continuar a falar e abordar de forma mais profunda essa parte de tratamento, diagnóstico precoce e importância da conscientização. Não sai daí não, é um minutinho só.